Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. Does it limp? Isto manca. They will consecrate. Eles vão consagrar. I am not hopping. Eu não estou pulando. He is clothing. Ele está vestindo. You have entered. Você entrou. It enlarges to face. Isto prolonga para enfrentar. You were enlightening. Você estava iluminando. It has competed. Isto competiu. Is he charging? Ele está cobrando? See you next video. Te vejo no próximo vídeo.